Davizinho arrancou o último dente de leite dele, gente. Olha, já ficou uma fofa. O último dentinho de leite do meu filho. Já tá ficando homem, meu amor. Papai arrancou no fio dental. Foi de uma linda. Bom dia, bom dia, bom dia, gente. Sexta-feira. As semanas estão assim, ó. Começa, termina, começa, termina, começa, termina, começa, termina, começa, termina, começa, termina. E aí a vida anda. Ontem eu fui para a adoração ao meu Senhor. Carreguei comigo meus dois pitocos. Eu já acordei tarde. Acordei. Não, não acordei tarde, não. Acordei mais ou menos no mesmo horário de sempre. Umas 9 alguma coisa. E aí, bateram no portão, eu tava ali naquele silêncio, sabe? Ali naquelas minhas, naquele meu momento silencioso ali, de repente, bá, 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 no portão, e a Nina começa a latir. Eu, ai, meu Deus! Desesperada do coração acelera. É muito ruim isso, gente, não é? Quando você tá ali naquele silêncio, assim, tipo, acontece um barulhão e tudo vira de cabeça pra baixo. Era meu irmão. Meu irmão veio trazer mais chuchuzinho pra mim, fresquinho. Ele compra telecena. Aí toda vez ele traz as telecenas dele pra eu cadastrar pra ele na internet, no site. É, acho que é todo mês. Aí ele traz, aí depois passa uns dias ele vem e busca. Aí ele sempre traz alguma coisa: abacate, chuchu, couve. Eu não sei porque que ele me trouxe couve, deve estar em. Eu não vou muito na casa dele, gente, porque é muito difícil achar ele lá. É muito difícil encontrar meu irmão em casa. Às vezes eu até arrisco, mas eu dou com a cara na porta sempre. É muito raro. Enfim, bom dia, gente. Já tomei aqui meu banho, minha casa tá ok, tá tudo limpinho. Passei um mopzinho ali na sala, aqui. Vou cuidar do meu papá agora logo. Hoje é sexta-feira, eu não como carne, mas eu infelizmente vou ter que mexer com carne. Vou ter que fazer ali uma costelinha, ó. Porque tem gente que come carne na casa, né? Então, como a responsabilidade da alimentança que é minha, então eu tenho que cuidar de todos. E eu cuidar de mim também. Então eu não como carne hoje, vou fazer acho que um macarrão com sardinha pra mim. E aquela carne ali pro Ruby. Arroz, feijão tem. Arroz eu tenho que fazer, tem só um pouquinho. Então é isso. Bom dia, bom dia, bom dia. Vamos começar de sexta-feira. Pretendo passar. Eu dormi bem essa noite, graças a Deus. Dormi, consegui dar uma boa dormida. Por isso que eu tô até mais assim hoje, sabe? Quero passar roupa, a roupa que tá faltando. Tem uma pra pegar e uma pra estender ali ainda. E é isso. Vamos lá viver, porque eu também não tô com muito tempo pra ficar aqui proseando, não. Depois a gente conversa. Beijo. Viram só meus homens ali trabalhando? Gente, pós-cantinho de pós-almoço. Saí renovada de lá. Eu já tô muito feliz porque eu dormi bem. Vou passar roupa? Vamos passar roupa. Tenho esse montante aqui, que era aquilo que eu já tava no varal aquele dia que eu passei a Kelly. Então, vou passar esse aqui. Parece muito, mas não é, não. É rapidinho. E aí, depois recolher do varal, tentar passar o que tá lá também. E aí, estender o que tá na máquina. Bom? Tá chovendinho, tá gostosinho, tá um tempinho bom pra passar roupa, então vou aproveitar. Aproveitar que eu tô animada também. Casa tá limpa, tá tudo ok, tá bom? Meus homens estão trabalhando ali, parece que o B vai trocar a calha que já tá velha. Ele faz de cano, né? Então já com o tempo ele vai ficando seco, né? Ressecado e vai quebrando. Tá bem feio, bem sujo também. Acho que ele vai tirar e colocar outro, não sei. Tá lá que eu tava trabalhando, deixa eu trabalhar. Pesquei ali um pouquinho pra vocês, tá bom? Danielzinho também, depois do serviço dele, ele já tá ali jogandinho, tá no horário dele, porque é assim dividido. Geralmente eu mostro sempre Daniel jogando, vocês devem pensar bem assim, né? Porque vocês pensam, né? Vocês focam muito naquilo, só no que vocês veem. Então, às vezes, pensa, ai, Daniel joga o dia inteiro. Não, gente, tem o horário. O horário do Daniel é de 2 às 4. Aí o Davi escolhe. Ele gosta de jogar 6 horas. Aí ele joga de 6 às 8. Entendeu? O Daniel não fica. Geralmente nesse horário eu tô gravando. Aí ele sempre tá ali, pulando, ó lá. Entendeu? É assim que funciona.
aqui. Ninguém fica o dia todo em videogame aqui de jeito nenhum. E é só esse horário que eles jogam. Ninguém joga aqui de manhã, de noite, na hora que quer, de jeito nenhum. Então a gente estabeleceu esse horário pra eles jogarem. Aí dentro dessas 2 horas, eles escolhem aí se quer jogar só um jogo, se quer jogar dois hoje, 2 jogos. Então eles têm que se dividir nos jogos que querem dentro desse horário, dessas 2 horas. Às vezes é 1h30, dependendo do que tem, se tiver em período de aula, tem muita coisa pra fazer assim, mas como eles estão de férias, né, tem 2 horas, mas já foi menos, tá bom? Então tá, vou cuidar, porque eu já começo a falar e no trabalho, vou arrumar meu acampamento, eu não sei se eu, acho que eu vou ficar aqui mesmo, sabia? Sim, porque depois que você acordar, ela vai assistir, ela vai pro horário dela do computador, que também ela não fica no computador o dia todo não, gente. Não é assim bagunçado, não. Acho que eu vou ficar aqui mesmo. Vou ficar em pezinha mesmo. Tá tudo ali. É só puxar o troço pra cá, ligar aqui. Eu não preciso fazer mais bagunça pra lá. Aí eu boto um videozinho ali no meu celular. E vou vindinho. Tá bom? Então vamos trabalhar, então. Tava ali. Agora eu vou pegar o do varal. Ah, é rapidinho, viu? Rapidinho, rapidinho. Ó, tem um pouquinho ali, tudo divididinho de cada pessoa. Ali do Davi, ali da mamãe, da Estel já fui guardando. Tinha algumas também do Daniel e do papai. Agora eu vou recolher. Estel continua dormindo. Foi aí mais ou menos uma meia horinha. Vou recolher lá agora o resto e vou passando enquanto eu conseguir. Posso acordar e não ter você. O que é que inspira minha vida a viver? O que é que inspira minha vida a viver? Gente, me perguntaram uma vez se eu também passo, o que que eu faço com as roupas de cama, toalha, porque só me vem passando as roupas das pessoas. Eu faço isso, a mesma coisa, eu dobro e aí eu só passo um vapuzinho em cima, ó. Mas pra essa, a toalha de mesa eu sempre passo mesmo, dos dois lados, né, pra ficar, pra colocar na mesa bonitinho, ó. Aí, mas eu não fico desdobrando ela pra passar não, só faço isso. Agora toalha e roupa e cobertor e lençol, que tá aqui também, cadê os lençóis? Eu trouxe. Acho que tá aqui embaixo. Não, ai, acho que tá lá. Meus lençóis estão aí, Davi? Ui! Ah, tá aqui. Tô perdida. Tá aqui embaixo, ó. Aí eu só faço isso também. Porque é uma coisa que não precisa estar desamassadíssima, né? Mesmo só pra... Ó, pronto. Isso aqui é fronha, ó. Ó. Porque o vapor, gente, ele entra, ele penetra. Aí vai lá do outro lado. Tá bom? E desamassa e desinfeta. Ó, ó, até aqui eu tô sentindo quente. Vai quente, vai pro outro. Aí é só fazer isso. Tá vendo como é prático isso aqui? Não é igual ferro, que você tem que ficar passando pra um lado, passa pro outro, e aí fica torto. E aí dá vinco. E aí não sei o quê. Aí com lençol, essas coisas, eu não me preocupo em estar desamassado. Mas mesmo assim desamassa. Quando você vai colocar na cama, você vê que não fica amassado, não fica com vinco nem nada. Mas eu passo mesmo só pra desinfetar. E quando tô com muita pressa, eu nem faço isso, não. Não é sempre que eu faço, não. Sabe? Eu faço de acordo com a minha, com o meu tempo e com a minha vontade também. Com a minha disposição, essas coisas assim. É igual calcinha e cueca. Tem vez, tem época que eu passo vapor, tem época que não. Sabe? É bom passar, né, gente? O bom de passar roupa, gente, é porque eu passar a roupa, aqui no caso com vapor e com ferro também de passar, não é só pra desamassar a roupa, não, né? Porque tem gente que fala, ah, não precisa passar, dobra sem passar e guarda e usa e tal. É mesmo pra matar bichinhos, porque pousa mosquito, você passa uma lagarta, alguma coisa. Então tem muita doencinha de pele, alergia mesmo e outras coisas que dão mais sérias, que vem disso, de não passar a roupa. Então passar a roupa é um
É um grande passo pra se evitar muitas coisas. E o Luan é prova disso. Já contei essa história aqui pra vocês uma vez. A Dalva me falou que o Luan tinha... começou a aparecer com um monte de mancha escura, né, na pele. E aí foi fazer exame, foi ver não sei o que, até que perguntaram pra, não sei se ela falou, se perguntaram se ela passava roupa. E ela não passava roupa nessa época. Falaram que era por causa disso, porque ele sua muito. Às vezes não é nem bichinho, nem nada. Às vezes é da própria pessoa, ela sua demais. Aí aquilo fica impregnado na roupa. Aí na lavagem acaba não saindo tudo, entendeu? E seca ali, às vezes não seca direito, depende do tempo. E tudo isso influencia, né? Aí depois que ela passou a passar a roupa, melhorou assim 99%. Só quando sabe, fica muito calor, que realmente ele sua demais. Quando ele vem pra cá, que é abafado, gente, eu tenho que colocar o ventilador em cima dele ali. Ele sua, sua, sua. A camisa dele fica encharcada, porque ele também não fica quieto, né? E aí depois que isso, que ela começou a passar roupa, melhorou muito. Ela mesma me contou isso. Então evita muita coisa, sabe? Pra matar mesmo bichinho, bactéria, essas coisas aí que vem no ar, no vento, ou é da, mesmo da própria pele, tá bom? Então fica a dica, tá? Tá bom? Então sim, é bom passar calcinha, cueca, tudo isso. Às vezes não precisa passar pra ficar, ai, dobradinho, não, é só mesmo pra, né, tirar ali, desinfetar. Gente, falta só um pouquinho, ó, só falta isso aqui, que era o resto que tava no varal. Coloquei aqui, nem tá dobrado, ó, falta só isso aqui. É pouco, tá? Assim, bagunçado. Vou terminar agora. Tessinha acordou. Agora ela tá no momento dela lanche. Cadê ela? Tá ali, ó. Momento lanche. Já derrubou. Davi, só corre ali que ela derrubou o iogurte em cima do pão. Eu fiz pra ela um pãozinho com requeijão cremoso, uma bisnaguinha daquelas, e dei o iogurte. Aí quando a gente fica de olho, quando ela enche, ela começa a... Deixa eu trabalhar, gente. Beijo. Vai bem bonita. Isso. Volta pelo mesmo caminho. Fecha a bola e dá um nó. Aí agora pra emendar. Isso, tá vendo? Qual a diferença? Desse pra esse. Tá vendo que mais riscado? Ó, igual o papai fez. Ó, o papai fez igual a esse. Ó, tá vendo? Faz o coisa, volta pelo caminho e faz o trocinho. Minha barriguinha cheia, limpei a casa, tomei um banho, dei banho nos filhos, né? Não, falta o Daniel tomar banho agora. E Daniel tava estudando um pouquinho. Gente, a letrinha do Daniel tá ficando muito fofa, cursiva. A gente tava dando uma treinada ali. O pai dele passou umas palavras pra ele, né, treinar. E aí eu tava tirando umas dúvidas dele na hora de fazer mesmo, né? Que aí, senão eles vão fazendo do jeito dele, tipo, fecha a bola e dá um risco, só pra ficar parecido. Mas tem um jeito certo de escrever, né? Enfim, vim comentar com vocês uma coisa sobre o vídeo passado. Sempre, eu tô achando o máximo compartilhar isso aqui nos vídeos de coisas que vêm dos comentários, porque são assuntos que servem pra todo mundo, né? Então, alguém me perguntou no vídeo passado, eu falei sobre rezar pelos mortos. Falei que eu tinha ido à missa, tinha mandado celebrar a missa pra minha mãe, meu pai, meu irmão, meus antepassados, a bateria tá acabando. Vou tentar falar rápido. E alguém, falei que isso era bíblico. E alguém me pediu pra me falar onde tava na Bíblia, é isso. E eu fui, elaborei, fiz lá uma... Né, eu sabia que a pessoa era evangélica, coloquei lá bem explicado, né, pra pessoa ficar bem informada. Só que aí eu me toquei que alguns dos livros que eu citei lá,
que tem falando, não tem na Bíblia evangélica, gente. Por exemplo, segundo Macabeus não tem, Eclesiástico não tem. Como assim não tem? Se não tem, foi porque alguém tirou, gente, tá? Então eu sinto muito, mas isso fala na Bíblia inteira, até em Apocalipse fala. Então dá uma pesquisadinha aí, procurar é a verdade. Então eu vou ler aqui para quem não tem esses livros na Bíblia, lá em 2 Macabeus 12, 38, 45 tem escrito assim: é, pois, santo e salutar pensamento orar pelos mortos, pois que sejam livres de seus pecados, tá bom? Mas são os pecados veniais, não são pecados mortais. A pessoa que morre em pecado mortal é inferno, que são os pecados contra os 10 mandamentos, tá? Que envolve, que é enraizado também. Por exemplo, não matar não significa só que você tem que ir lá e matar a pessoa para estar nesse pecado. Existem coisas que são ligadas diretamente a este pecado. Por exemplo, desejar o mal, falar mal. Isso aí você já tá matando a pessoa no seu coração. Entendeu? E aqui também, Eclesiástico 38, tá escrito aqui: meu filho, derrama lágrimas sobre o morto e chora como um homem que sofreu cruelmente. Sepulta o corpo segundo o seu costume e não descuide de sua sepultura. Então, nós católicos, sim, vamos visitar as sepulturas, cuidamos dela, colocamos flores, velas, porque a pessoa, gente, morre só o corpo. A pessoa continua viva. Né? Dei uma resposta bem cheinha pra pessoa. Quem quiser, vai lá, procura nos comentários do vídeo passado. Porque a pessoa continua viva. E a pessoa em pecado venial, se morreu ali, ela vai para o purgatório. Isso também é bíblico, tá bom? Então o problema é porque tiraram alguns livros e aí as pessoas perdem bastante, infelizmente. Não é questão de parar pra pensar, tá? Às vezes as pessoas perguntam: onde é que tá na Bíblia? Pô, mas tiraram? Vai, a culpa é de quem? Né, tirar um monte de livro da Bíblia, arrancaram, decepar a Bíblia, e o pior, que só tem a Bíblia como fonte. Meu cabelo tá crescendo, gente, meu cabelo tá crescendo, olha isso. Fui pra igreja, acabei de chegar, nada planejado pra ir, mas eu quis ir, deu vontade, eu fui. Reuben foi pra casa da mãe dele, lá visitar, e eu levei a Esther pra igreja comigo, e ele foi com os meninos, aí depois ele voltou e me pegou. E aí a gente passou ali, comprou uma pizza. Tô esperando dar só o tempinho de uma hora mais ou menos depois da Eucaristia, que tem que ter, né? O jejum pós-eucarístico. Começar com todo mundo lá comendo. Tá um cheiro bom, tem pizza quatro queijos, que hoje é sexta-feira, eu não como carne. Ai, tá uma chuvinha boa. Ai, que delícia pra dormir. Espero dormir bem essa noite, se Deus quiser. Daqui a pouco eu dou pizza pra vocês também, tá bom? Pera aí. Olha aí, boa noite pra vocês, tá bom, gente? Quatro queijos ali, já tá do lado do meu feijãozinho pra eu cozinhar amanhã cedo. Já deixei aqui fora pra eu não esquecer. Não vou colocar de molho, senão vocês já sabem o que acontece, né? Jesus, tu és a joia mais rara, fonte de vida que não se apaga, não se acaba. Sela em mim a tua salvação, permanece em mim com teu amor infinito, sela em mim a tua salvação. bom dia. Tem menininhos ali trabalhando, de mamãe, olha lá, ó, trabalhando, gente. Olha, o papai tá trabalhando lá, ó. Tá lavando a área. Os outros dois já foram comprar, bucha e parafuso já pra trabalhar ali fora. Não sei, acho que o Ruben vai colocar um negócio aqui na parede. Deixa eu mostrar ali antes que eles comecem, que eu até... Davi, você tá colocando espuma na cabeça. Olha só, ela tá trazendo tudo aqui pra dentro de casa. Olha o que que Davi tá fazendo, gente. Ó, judiação. Judiação.
Gente, ontem... Ai, acho que o Robert vai colocar aquilo ali aqui, ó. Aquilo ali é negócio dele fazer trabalhar, sei lá. Ontem o Robert lavou. Não sei se vai dar pra ver. Eu, pelo menos, não tô enxergando nada. Um sol aqui na minha cara. Tá, aqui, ó. Ele lavou. Essas calhas estavam imundas. Eu não sei se vocês se lembram, se vocês repararam. Suja, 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 suja. Tanto que quando ele lavou, eu pensei que fossem novas. Que ele tivesse comprado outras e trocado. Ficou zerada. Novinha, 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 novinha. E aí, o que mais que ele fez aqui? Ele pintou essa parte, mas ele vai repintar. Ele usou uma tinta. Olha como a grade tá mais novinha, tá vendo? Tava feio demais isso aqui, gente. Já deu, assim, uma limpada, né? Lá em cima ele não coisou não, que ele vai tirar aquela parte ali. Que essa parte aqui é do portão que puxava. Aí, como a gente tirou o portão que puxava daqui, ele vai arrancar aquela parte lá. Ele falou que ia arrancar. Não sei se ele vai arrancar mesmo, se ele vai resolver pintar. Deixa com ele. Aí, ó, ele passou o resto da tinta que tinha nessas partes aqui, ó. O forro também já tá arrumado, tá vendo lá, ó? Já tá no lugar, tá certinho, não tá mais caidinho. Então, eu nunca mais tinha vindo aqui com vocês pra ver as obras. As obras continuam. Ele já foi lá comprar mais coisa pra fazer mais coisa. Meu filhote tá aqui lavando a área, ó. Mamãe, agora, tem uma moça aqui bonita, só observando. Acho que ela tá... Aqui. Ai, Nina, já desce até, Nina. Vamos lá. Vou tomar café agora, gente. E vou... Não sei o que eu vou fazer. Ah, eu tenho que cozinhar feijão, tenho que lavar minha panela de pressão, deixar ela de molho. Enquanto deu uma queimadinha na costela que eu fiz e ficou grudada, eu deixei ele de molho. Tenho que lavar minha panela e colocar feijão pra cozinhar. Hoje é sábado, hoje eu tô tranquilex. Eu falei bem assim pro Davi um dia desse. Ele queria dormir mais tarde um pouquinho. Eu tava muito cansada. Foi bem um dia depois que eu não tinha dormido direito, né? Aí eu falei, bora, gente, dormir logo. Ele tava com o Daniel ali. Aí eu, bora, gente, dormir logo. Eu tô na pegação desse cabelo, né, gente? É porque eu tô achando ele bonito, grande, assim. É... Aí ele falou, mamãe, mãe, amanhã é sexta-feira. Eu falei, qual é a diferença, gente? Pra mim tem negócio de segunda, terça, quarta, sexta, domingo. Não, pra mim todo dia, eu trabalho mesmo, né? Tudo bem intenso pra mim, não tem? Só no dia que eu falo, hoje eu vou dar uma maneirada. Mesmo assim, às vezes eu começo dando, depois já não aguento e vou pra lida de novo. Então, pra mim, todo dia é todo dia. Então é isso, gente, bom dia. Eu vou tomar café agora, tomar um cafezinho com leite. É? E aí depois eu chamo vocês. Beijo. Sobre a mesa, mas da nossa união será pra sempre, com certeza. Não posso imaginar um dia sem te ver. Não posso acordar e não ter você. Espero sim.